아빠. Mais um. Ah, ninguém fala que não pegou, né, seu Júlio? Pacu. Pacu. Olha. É bonito, hein? Olha. Aqui. E vai embarcar. Puta, é lindo, hein? Pera, deixa eu só. Aí. Show, cara. Engoliu. Engoliu, cara. Aqui, ó. Engoliu. Vamos cortar aqui. Cortar pra não judiar dele. Chique. Que chique, né? Vai com Deus, vai. Bem.